Nesse momento, passando aqui os desbravadores. Trabalho da Igreja Adventista. Olha só. Faz parte do programa oficial da Igreja Adventista desde 1950. Trabalham em equipe procurando sempre serem úteis à comunidade. Prestam também socorro em calamidades e participam ativamente de campanhas comunitárias. Então, vamos ali. Mais desbravadores, aqui apenas o pelotão principal. E além disso, fazem muitos amigos. O grupo de desbravadores está presente em 160 países. Tem 97 mais desbravadores. Meninas e meninas de qualquer fé religiosa podem participar conosco.